Buenos dias, ninhos. Que tal? Como vocês estão? Estão bem? Que bom estarmos juntos mais uma vez para darmos continuidade ao nosso assunto. O que estamos estudando mesmo? As moradias. Lembram? Estamos aprendendo essas palavras em espanhol. Detalhes de uma casa, detalhes de um apartamento, como é um apartamento espanhol, como é fazenda, tudo isso a gente iniciou na unidade 3, é o assunto do segundo bimestre, certo? E agora abra seus livros na página 25 para continuarmos esse estudo. Nós temos aí na atividade 4, relaciona para formar frases. Luego escute e verifica tus respuestas. Então eu tenho quatro frases. Eu tenho quatro frases. Letra A, B, C, D. Então vamos lá. Letra A, vivo com mis padres em. Letra B, em edifício há dois ascensores. Letra C, mi vecina de al lado es. E letra D, desde mi balcão puedo ver. Então eu já tenho aí duas dicas. Mi vecina, lembram que a vecina é a vizinha de al lado es una señora muy simpática. Eu já posso pintar essas duas cores. Aqui só um pedacinho, você pinta tudo, certo? Você pinta tudo. E letra D, desde mi balcón puedo ver la ciudad y respirar aire fresco. Então eu vou escolher outra cor e vou pintar também letra D, letra D. Vamos lá. E agora ficou mais fácil ver quem são esses dois. Vivo com mis padres em um departamento en el quinto piso. Vou escolher outro color, rosado. Vou pintar de rosado aqui também. E por último, em mi edifício, ou seja, no meu prédio, há dois ascensores, dois elevadores. Pero prefiero subir e bajar por las escaleras, mas eu prefiro subir e descer pelas escadas. Vou pintar esse de verde, letra B. Pronto. E agora nós vamos ouvir para saber se acertamos. Página 25. Atividade 4. Vivo con mis padres en un departamento en el quinto piso. B. En mi edificio hay dos ascensores, pero prefiero subir y bajar por las escaleras. C. Mi vecina de al lado es una señora muy simpática. D. Desde mi balcón puedo ver la ciudad y respirar aire fresco. Que bien, acertamos todo. Entonces, vamos à próxima atividade. Turminha, para esta atividade, nós vamos aprender números em espanhol. Nós já vimos alguns, eu creio que de 1 a 10. Vocês já estudaram aí no primeiro, segundo ano. Mas eu vou enviar para vocês uma lista dos números que você vai precisar usar neste segundo bimestre. Tudo bem? Até aqui a gente vai conhecer alguns. Depois eu mando a lista e você estuda para sua avaliação, certo? Então vamos lá. Essa atividade você vai misturar espanhol com matemáticas. Mira, 7 mais 8.
você que está estudando. Muita tabuada aí com a tia Ruth. Me diga, quanto é 7 mais 8? Bem, eu sei que 7 mais 7 é 14, então se eu acrescentar mais 1, vai ficar 7 mais 8, que vai ser 15. Então você vai escrever junto comigo a palavrinha 15. 15. Escreveram? 3 mais 13. Quanto é 3 mais 13? 13. 14, 15, 16. Vamos escrever em espanhol um pouquinho diferente. 16. Deixa eu conferir. E a letrinha E tem acento agudo. 16. Um detalhe sobre a língua espanhola. Em espanhol não existe palavrinhas com dois S, somente um S. Então isso aí já facilita a nossa vida um bocado, né? 9 mais 11. Quanto é 9 mais 11? Você vai fazer os cálculos aí. E dá quanto isso? Deixa eu olhar aqui no meu. Vou escrever, você me diz que número você acha que é essa palavrinha que eu escrevi. 20. É o número 20. Isso mesmo, turminha. 20 é o número 20. E 14 mais 5. 19. Então vamos lá. 19. Professora, a senhora falou no EB, mas escreveu com V. É isso mesmo. A letrinha V em espanhol tem o som de B na hora de falar, certo? Então, já que você encontrou esses números, você vai precisar deles aqui embaixo para colar os seus adesivos. E os seus adesivos estão na página dos adesivos. Procurem aí. Já estou quase achando. Que é a página 142. Na página 142 você vai encontrar os seus adesivos, tá? Muito bem. Então, letra A, se é temazote, eu dei o número 15. Vamos procurar um adesivo que tem número 15, ou 15 coisas. A dica aqui do nosso livro diz assim: os alunos devem colar o adesivo em que há 15 crianças no parque do edifício. Então, achei a imagem, você cola aqui. Vamos a contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ninhos, perfeito. Letra B. Nós vamos procurar 16. Procure aí o adesivo, 16. Você não tira todos os adesivos, você precisa encontrar o detalhe para poder usar. Então, aguarda aqui para você fazer certo no seu livro, tudo bem? Então, a dica aqui é um ninho utilizando o ascensor. Deixa eu ver aqui no meu livro, não dá para enxergar bem. Deixa eu dar uma olhada, ver se é isso mesmo. Uma criança apertando o botão do número 16, que ele vai para esse andar. Vou fazer uma busca aqui rapidamente, porque eu tenho duas figuras, eu tenho que escolher qual é a figura certa. Isso mesmo, então é o ninho de cap. E esse 6. No 9 mais 11, qual é a figura que eu vou colocar?
20. Então você procura aí. O que é que temos de B-Inter? Deixa eu passar aqui os adesivos, BC9, capotice. Vamos contar essas janelas, essas ventanas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, do outro lado também tem 10. E isso vai me dar um número de B-Inter. Deixa eu colocar aqui na página do meu livro. Isso, você vai posicionar seu adesivo aqui. E agora vamos para o 14 mais 5, que é 19. Esse está bem claro, que é o número que está na porta. E você posiciona aqui o seu adesivo. Os demais ficam lá, você não utiliza, certo? Muito bem, vamos a continuar. Próxima página. Escute e completa. Então, abram aí, atenção. Juan vive en el departamento. Então, João vive no apartamento. Nós vamos completar com o que ouvimos. En el departamento vive su mejor amiga. Maria es vecina de Juan y tiene, vai ser um número aqui, não sei quantos anos. Quantos niños están en el parque? E aí, dois números, dois outros números. Este edificio tiene pisos. Que alto! Vamos escuchar. Página 26. Actividad 6. Ah. Juan vive en el departamento 11. En el departamento 12 vive su mejor amiga. Entonces, na primeira, no primeiro espaço, a palavrinha 11. E no segundo espaço, a palavrinha 12. Não se confunda, essa palavrinha 12 não é o doce de açúcar, de bombom, de sobremesa, não. É o numeral, é o número 12, certo? Vamos escutar os outros numerais. B. Maria é vizinha de Juan e tem 17 anos. Quantos anos? 17. 17. Vou continuar. Sim. ¿Cuántos niños están en el parque? ¿13 o 14? 13. 13 o 14. Continuando. D. Este edificio tiene 18 pisos. ¡Qué alto! 10. 8. Perfeito. Continuando. Observa a imagem e contesta. Olha, gente, isso aqui também é um tipo de texto. Imagem, se você conseguir tirar informações, então você consegue interpretar e temos aí um tipo de texto, certo? Vamos observar aqui. Quantos pisos há neste edifício? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quantas ventanas? Todos têm ventanas? Sim, sí, menos o de baixo, que é o térreo, né? Todas as ventanas têm pessoas? Não. Quantas pessoas há em las ventanas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pessoas. O que mais que a gente pode analisar desse vídeo? Vamos observar as perguntas? Quantos edifícios há? Quantos tem? Apenas um. Então, a sua resposta completa vai ser assim. Há
do verbo haver, existir, se escreve com H-A-Y. Aí, um edifício. Edifício. Professora, mas a gente aprendeu que um em espanhol se fala uno. Isso mesmo. Mas isso mesmo. Mas quando vamos utilizar a palavrinha uno com uma outra palavra depois dele, então, para facilitar a nossa fala, então tira-se a letrinha O e nós falamos um, igual o nosso, porém com a letrinha N, de navio, certo? Quantas ventanas há? Bem, o nosso livro está considerando 20 ventanas, 20 janelas. Vamos contar para ver o que ele considerou como janelas? 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18. E essas duas de baixo, 20. Certo? Ele considerou essas como 20 janelas. E como se escreve 20? Nós já utilizamos aqui no exercício. 20. Quantos pisos há? Bem, nosso livro está considerando 9 pisos. Vamos contar novamente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o térreo não está sendo considerado como um piso, não está sendo considerado como um andar. Então, ele considerou a partir daqui, e aí sim nós temos nueve. Como se escreve nueve? N-U-E-V-E, mas eu falo bé, nueve. Quantos vecinos há em los balcones? A gente já contou. Quantos foram? 2, 4, 4 mais 3, 7. Escreva aí, 7. E quantos balcões há? Se tem 9 pisos, eu creio que são 18, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Então vamos escrever isso em espanhol. 18. Certo? Perfeito. E a última atividade de hoje, vamos lá na página 27. Vamos lá, no meu livro digital não está aparecendo essa imagem, então eu vou precisar mostrar para você aqui no livro físico, certo? Escuta, completa o diálogo e señala o edifício de Manuela e a casa de Miguel. Eu tenho dois edifícios, um deles vai ser de Manuela e duas casas, uma delas vai ser a do Miguel. Tudo bem? Eu vou falar o diálogo e depois você marca. Então vamos lá. O diálogo eu tenho aqui para completar, vocês podem acompanhar. A Manuela disse: Yo vivo en ese edificio. E você escreve: edifício amarillo que tiene 8. Então, vocês, Manuela dijo: Yo vivo en ese edificio. Edifício amarillo que tem 8 pisos. Então por aí você já pode fazer a análise. Manuela vive neste aqui. Marque o X. Então por esta frase você marca que Manuela mora neste edifício. E Miguel: Yo vivo en una casa blanca. Escreva aí a palavrinha blanca. Tiene dos dormitórios, una sala, un
baño, que é o banheiro, um na cocina, um comedor, que é a sala de jantar, e um lavadeiro. O que é o lavadeiro? Lavadeiro é o lugar, a lavanderia, para lavar nossas roupas. Me gusta muito vivir aí. Então, qual a casa que parece ter tudo isto? A maior. Então, Miguel mora nessa casa branca. A outra é verde. E ele disse, viva na casa branca. Certo? Observa a imagem de la atividade anterior e contesta. Quantas ventanas há em la casa de Miguel? O que, que vocês observaram? Três. Então, vocês vão escrever a palavrinha três. Certo? E quantos balcões há no edifício de Manuela? Vamos contar aí no seu livro? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Escreva aí. 16. E o acento no E, não se esqueça. 16. Certo? Por hoje é só. Estudem a listinha dos numerales que eu vou enviar para vocês. E eu espero vocês na próxima videoaula. Adiós!